there's no stopping us right now. I feel so close to you right now. Portugal Winter Trail, Nelo Winter Challenge 2013, são as imagens de canoagem que vamos levar até si, numa competição que decorreu no Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho e que reuniu cerca de 600 atletas oriundos de 18 países, naquela que foi uma organização conjunta da Federação Portuguesa de Canoagem, da marca Nelo, a principal construtora de caiaques mundial, e também do município de Montemor-o-Velho. Foram dois dias intensos de competição que reuniu alguns dos principais intérpretes da modalidade, numa altura em que vamos ficar com as palavras de André Santos, da marca Nelo, e também de Mário Santos, presidente da Federação Portuguesa de Canoagem. Este é um dos dois eventos que nós organizamos anualmente com a Federação Portuguesa de Canoagem. É, ao fim e ao cabo, a nossa forma de retribuir ao desporto o que a canoagem tem feito pela nossa empresa, e é um gosto muito grande conseguir reunir em Portugal os melhores atletas do mundo e dar aos nossos jovens e aos menos jovens a possibilidade de competir contra os melhores atletas do mundo. Esse é o nosso objetivo com estas organizações. As nossas perspectivas, quer a nível da organização, é que seja um evento que de forma clara marque Montemor como um destino da canoagem internacional para competições, e mais um momento de afirmação da canoagem nacional, com o primeiro objetivo das nossas tripulações entrar nas finais e depois das finais lutar para as medalhas. Foram dois dias de competição, o primeiro dia dedicado à distância de 2 mil metros, cujo objetivo é aferir a condição física dos atletas naquela prova que marca o início da época desportiva nacional e também internacional. Estamos já com imagens da prova principal dos séniores masculinos. Recordar que todas as competições foram feitas em embarcações monolugares, em K1 e também em C1. Estamos com imagens da chegada do vice-campeão olímpico, Fernando Pimenta, ele que representa o Clube Náutico Ponte Lima e viria a vencer com um tempo fulminante de 7 minutos e 40 segundos. Segundo lugar para o russo Ilya Medvedev, ele que um dos principais atletas da equipa nacional russa, vemos aqui na imagem a concluir também a sua prova. Equipa russa que tem um forte dispositivo desta competição, cerca de 100 atletas que aproveitam o inverno rigoroso no seu país natal para treinar em excelentes condições aqui em Portugal. Na imagem, o outro vice-campeão olímpico, Emanuel Silva, ele que representa o Sporting Clube Portugal e viria a ser terceiro nesta competição. Ele que, a par de Fernando Pimenta, foram os dois vice-campeões olímpicos e a única medalha portuguesa nos Jogos Olímpicos de Londres 2012. Corrida dentro do esperado, só vendo agora os parciais dos tempos e dadas as condições climatéricas, acho que estive no meu melhor momento. Não podemos estar preocupados com este tipo de controle. Em junho, aqui em Montemor-o-Velho, vai ser mais importante. E baixas agora para João Ribeiro, ele viria a ser quarto, ele que representa o Sport Lisboa e Benfica. E também, seguidamente, o francês Maxime Beaumont, quarto nos Jogos Olímpicos de Londres 2012, mas na distância de 200 metros. 9 primeiros da categoria de K1 sénior masculino, em que 6 dos principais atletas estiveram nos Jogos Olímpicos. Viragem de página nesta competição, iremos passar ao setor feminino, ainda na categoria sénior. Aqui o destaque vai todo para a presença da principal equipa nacional polaca, com destaque para as medalhadas nos Jogos Olímpicos Beata Mikolajczyk e Avelina Woźnarowska, e também para a super campeã agora a representar a Sérvia, Natasha Janic, uma das atletas mais medalhadas de sempre da canoagem internacional, na altura a representar a Hungria. Vamos ficar então com as palavras da Natasha Janic, atleta aqui na imagem, a concluir a sua prova. It's very hard because I'm not very like the long distance, 2 kilometers is very, very much, and I start really fast. First 50 I go with Pimenta together, and my first 250 was too fast, and then I
lost power at the last 1000 and I didn't finish very well. E agora com uma das representantes da equipa nacional portuguesa, Joana Sousa, do Clube Naval do Funchal. Penso que, no geral, correu bem. Foi a largada, correu bem. Durante a prova também me senti bem, só os braços um bocadinho inchados, mas também devido ao vento que está. Mas penso que, para as condições que estavam, acho que foi uma boa prova. Equipa nacional portuguesa no setor feminino, que tem-se apresentado nos últimos anos a um excelente nível. Recordar apenas que dos 6 atletas que estiveram nos Jogos Olímpicos de Londres em 2012, 4 eram do setor feminino, com a obtenção de excelentes resultados e presença em praticamente todas as finais. Desfalcada neste momento de duas das suas intervenentes, Beatriz Gomes e Helena Rodrigues, com uma gravidez. Vemos aqui as 9 primeiras classificadas da classificação feminina, com a vitória a pertencer à polaca Beata Mikolajczyk. Passamos já para os júniores masculinos, onde a vitória pertenceu precisamente ao atleta na imagem, Fábio Cameira, do Alhandra Sporting Clube. Ele que tem sido um atleta habitual na equipa nacional portuguesa desta época, que já se encontra a fazer estágios de preparação para o Campeonato da Europa e do Mundo desta categoria júnior. Segundo lugar para o atleta da imagem, o moldavo Christian Beis, do Clube Castores Dourado, do Algarve. E a fechar o pódio nesta categoria, Miguel Rodrigues, do Grupo Desportivo de Gemeses, ele que a cumprir a sua segunda época como atleta júnior, na época passada foi quarto no Campeonato do Mundo de Maratona. Aqui os 9 primeiros classificados desta categoria, a ser ocupado praticamente por atletas portugueses, jovens potenciais atletas portugueses na canoagem. Setor feminino ainda na categoria júnior, atleta na imagem Ana Nogueira do Clube Náutico de Prado, ela viria a ser quarta classificada com o tempo de 10 minutos e 22 segundos, aqui apenas uma atleta a baixar dos 10 minutos, foi precisamente a vencedora Ana Fradique do Grupo Desportivo de Gemeses. Atleta bastante experiente, ela que o ano passado, ainda cadete, representou a equipa nacional portuguesa no Campeonato da Europa de Júniores e Sub-23, precisamente que se realizou aqui nesta pista do Centro de Alto Rendimento de Montemor-o-Velho, que vai ser palco ainda este ano, em 2013, o primeiro ano do ciclo olímpico do Rio de Janeiro, 2013-2016, do Campeonato da Europa de Séniores em canoagem. Vitória então pertenceu nesta categoria a Ana Fradique, do Grupo Desportivo de Gemeses, com o tempo de 9 minutos e 53 segundos. Segundo lugar para Liliana Rezende, do Clube Canoagem de Ovar, com 10 minutos e 3 segundos. E a fechar o pódio, Beatriz Reis, do Clube Castores Dourado, com 10 minutos e 16 segundos. Aqui, imagem para as 9 primeiras desta categoria de K1 Júnior Feminino 2000 metros. Viragem do caiaque para a canoa, também de destacar que excelentes atletas estiveram nesta competição. O destaque para o francês Mathieu Gobel, foi quarto na distância de 1000 metros nos Jogos Olímpicos, precisamente o atleta na imagem. Aliás, especialistas de 1000 metros que obtiveram neste primeiro dia de competição deste Portugal Winter Trail os melhores resultados. Destaque também para o checo Martin Fuchsov, é o campeão da Europa em título, mas na distância de 500 metros. Também Ilya Shotkalov, da equipa nacional russa, que viria a ser oitavo também na distância de 1000 metros. E o espanhol Alfonso Benavides, também quarto nos Jogos Olímpicos, mas na distância de 200 metros. A representação portuguesa aqui nesta competição teve a cargo dos portugueses Rui Lacerda, do Náutico Ponte Lima, também José Sousa, do Ligadura de Melos, e de Nuno Silva e Samuel Amorim. Samuel Amorim a fazer aqui a sua primeira época como atleta sénior, ele que foi, na época passada, vice-campeão do mundo na categoria de júnior de maratona. Marcaram presença nesta competição alguns dos melhores atletas da canoagem internacional.
É claro que o destaque vai todo para os nossos vice-campeões olímpicos, Fernando Pimenta e Manuel Silva, que iniciam agora um novo ciclo olímpico. Mas vamos ficar com breves palavras do atleta na imagem, o vencedor da categoria de C1 sénior masculino, o francês Mathieu Gobel. Doing these 2000 meters is good for me because after the winter training I can check what I did and what I can improve for the season. Vemos aqui os 9 primeiros classificados na categoria de C1 sénior masculino na distância de 2000 metros com o francês Mathieu Gobel, depois o russo Leonil de Tils e ainda o russo Petrov. Passando para a categoria júnior, mas ainda em canoa, o destaque para a excelente frota francesa, alguns dos potenciais seguidores de Mathieu Gobel, a França aqui a marcar a presença com muitos e talentosos atletas. Os atletas neste sistema de 2000 metros saíam de 30 em 30 segundos em sistema de contrarrelógio. A vitória nesta categoria viria a pertencer ao atleta da República Checa, Karel Palma, precisamente o atleta na imagem, com o segundo lugar a pertencer ao português Flávio Tavares, com mais 8 segundos que o atleta checo, e o último lugar do pódio a pertencer ao francês Etienne Leblanc. Imagens dos 9 primeiros classificados dessa categoria de C1 Júnior masculino, ainda na distância de 2000 metros. Ficamos com algumas das melhores imagens do pódio deste primeiro dia de competição. Vemos aqui o pódio do C1 Cadete, um pódio completamente português. E ainda do K1 Cadete masculino, com a vitória a pertencer ao atleta do Sporting Clube de Aveiro, Tiago Viegas. Segundo lugar, Marcelo Aldeias, também do Clube Náutico de Marecos. E agora imagens do nosso vice-campeão olímpico, Fernando Pimenta, ele que representa o Clube Náutico de Ponte Lima. Não estava a contar em ganhar este controle, comecei a minha preparação desta nova época e deste novo ciclo, comecei um pouco mais tarde por causa do Mundial de Maratonas e foi bom ter ganho ainda para mais por esta vantagem e com o nível que esta prova apresentava foi muito positivo. Mudou alguma coisa desde a medalha de prata nos Jogos Olímpicos, não é? Sim, pouca coisa mudou, ainda estou à espera que mais alguma coisa mude, mas neste momento o país também não está a passar numa altura muito, muito boa, está um bocado complicado, não é? E em termos de apoios, agora tenho um novo patrocinador, além daqueles que já tinha, e que acho que é bom ser reconhecido assim mesmo por estas marcas. Estamos já com imagens do segundo dia de competição deste Portugal Winter Trial. Este segundo dia dedicado à distância de 200 metros, a distância mais curta do panorama da canoagem nacional e internacional. Os intervenientes seriam os mesmos, aliás, os vencedores do Nelo Winter Challenge seriam apurados através da soma da pontuação obtida nas duas distâncias, dos 2000 metros e também dos 200 metros. Este segundo dia seria reforçado com a presença também de alguns atletas espanhóis que viriam até nós, o destaque para Saúl Cravioto Rivero, ele que foi medalha de prata em K1 200 metros nos Jogos Olímpicos e que nos deu também o prazer da sua presença nesta competição. Ficamos com a primeira das finais de K1 cadete masculino.
aqui já em sistema de eliminatórias, semifinais e finais, aqui a final de K1 cadete masculino, com a vitória a pertencer ao atleta Igor Pinho, do Clube Canoagem de Ovar. O dia tinha acordado solarengo, com pouco vento, mas à medida que a manhã foi avançando, o vento foi marcando presença e a prejudicar o desempenho dos atletas nesta distância de 200 metros. E se há pouco vimos os cadetes masculinos, agora para os cadetes femininos. Podemos ver aqui o equilíbrio entre os atletas, seria uma dominante nesta categoria. Podemos ver a ondulação que se fazia sentir aqui na zona da chegada. E com a vitória nesta categoria a pertencer à atleta do Clube Náutico de Marecos, Márcia Aldeias, com o segundo lugar para a holandesa Ruth Vorselman e em terceiro Cindy Rigor. No K1 Júnior masculino, prova muito equilibrada, com a vitória a ser descortinada através do sistema de fotofinish, a vitória a pertencer ao atleta do Clube Desportivo Os Patos de Abrantes, António Trigo. E o segundo lugar para o atleta do Fluvial Vila Condensa, o atleta aqui na imagem, João Campos, com a medalha de bronze a pertencer ao atleta ainda da categoria cadete, Hugo Figueiras, do Clube Náutico de Ponte de Lima. Ainda no setor júnior, mas no setor feminino, a vitória iria pertencer à espanhola Victoria Ayala, com o tempo de 47 segundos e 56 centésimas, com a prata a pertencer à atleta da Sérvia Olimpia Duševa e também a medalha de bronze para a atleta do Clube Canoagem de Ovar, Liliana Rezende, que na véspera tinha vencido os 2 mil metros. Imagens da atleta espanhola, Vitória Ayala, ela que é irmã de Alfonso Benavides. Aqui as 9 primeiras classificadas da final A de K1 Júnior feminino 200 metros. No setor feminino, mas na categoria sénior, a vitória viria a pertencer à atleta Natasha Janic, ela que foi medalha de bronze nesta distância nos Jogos Olímpicos. Segundo lugar para a francesa Sara Guyot, ela que fez parte do K4 francês nos Jogos Olímpicos, mas a surpresa viria a ser portuguesa, através do terceiro lugar alcançado por Francisca Laia, do Clube Desportivo Os Patos, a vencer na meta Joana Vasconcelos, do Sport Lisboa e Benfica, na imagem Natasha Janic. It's much better than yesterday. Lot of people say that I'm sprinter, but I like to go very good on long distance too, and I was very sad, but today is a new day. I woke up better and I win today. A prova correu bem, apesar de estar muito vento, os últimos 50 metros são muito duros, mas para o primeiro ano de sénior e com o tempo que temos desta distância de treino, acho que foi muito bom. Os objetivos para este ano são, sem dúvida, participar no campeonato do mundo de júnior e sub-23, talvez o europeu, claro, e talvez o europeu de séniores cá. E aí está a classificação dos 9 primeiros classificados em K1 sénior feminino 200 metros, em que a surpresa pertenceu mesmo à medalha de bronze alcançada por Francisca Laia. Imagens da categoria de sénior masculino, com alguns dos principais intervenientes nesta categoria. Destaque para o francês Arnaud Ibois, ele que é campeão do mundo nesta distância, mas em K2, fazendo tripulação com o francês Sebastian Jouve. E também o quarto lugar alcançado por Saulo Cravioto Rivero, medalha de prata nesta distância. Vamos ficar com as palavras de Ibois. For me it's a good weekend. It's always difficult to race in February, but yeah, it's a nice organization and a nice race. El año pasado ya estuve en el europeo y es una pista que me gusta y está todo muy organizado y es una competición que me gusta mucho.
Estão os 9 primeiros classificados desta categoria. Vemos aí em quarto Saulo Cravioto Ribeiro, também em sexto Maxime Beaumont, também em quarto lugar nos Jogos Olímpicos de Londres desta distância. A terminar este dia de competição, o K1 veterano masculino, com vitória a pertencer ao atleta do Clube Náutico de Ponte Lima, Luís Costa, a vencer com uma grande vantagem para os seus mais diretos adversários, Luís Costa, do Clube Náutico de Ponte Lima. Segundo lugar a pertencer a Rafael Herrera de Espanha e a medalha de bronze para o francês Benoît Gounin. Na paracanoagem, a participação de Norberto Mourão, ele que se prepara para fazer o ciclo olímpico nesta modalidade da canoagem, que vai fazer a sua estreia no programa paralímpico nos Jogos Paralímpicos do Rio de Janeiro em 2016. Ainda imagens da C1 cadete masculino, com a vitória a pertencer ao atleta Arménio José de Arcor, de Ois da Ribeira, também um caso sério da canoagem portuguesa. Ele que há muito tempo que não perde uma prova no panorama nacional. Segundo lugar para João Mourinho do Clube Náutico Ponte Lima e o terceiro lugar para o francês Julien Moreau. Ainda na canoa, mas na categoria júnior, a vitória viria a pertencer nesta categoria ao checo Karel Palma, que já havia vencido na véspera a distância de 2 mil metros e a bisar aqui neste segundo dia de competição na distância de 200 metros, a cumprir esta distância com 44 segundos e 84 centésimas, com os segundos e terceiro lugares a pertencer respectivamente a Etienne Leblanc e ao outro francês Maxime Petit. Vemos na imagem a forte complexão física do checo Karel Palma. Aqui está o alinhamento da final desta categoria de C1 Júnior masculino. A imagem também a C1 Sénior feminino, ainda uma especialidade da canoagem em pleno desenvolvimento. A vitória viria a pertencer mesmo à portuguesa que representa o Saavedra Guedes, Maria Santos, com o segundo lugar a vir ser ocupado pela francesa Anne-Marie Catelet. Recordo que Maria Santos foi a 8ª classificada no Europeu de 2012, disputado na cidade de Zagreb, na Croácia, onde fez a estreia portuguesa desta categoria na canoa. Continuamos a subir ainda na categoria da canoa, desta feita para a categoria sénior. Expectativa para ver até que ponto Mathieu Gobel, um especialista dos 1000 metros, responderia aqui nesta distância de 200 metros. Também a estreia do português Hélder Silva, do Clube Náutico do Prado, e também do quarto lugar nos Jogos Olímpicos, o espanhol Alfonso Ayala. Mas a vitória viria a pertencer ao atleta russo Andriy Krajtor, um especialista nesta distância que vamos ter a oportunidade de ouvir. I won the race. I want to say that it's not my first time. This I was here last year at European Under 23. At 200 meters I was first. Now I was first too, so I'm happy. And I hope this year at European Championship I will come here and I will fight for gold medal European. Thank you. Aí está o André Krajtor a dizer que o ano passado foi nesta pista campeão da Europa na categoria de sub-23, na altura a representar o Azerbaijão, e conta estar aqui no, em Montemor no Campeonato da Europa Séniores. Vemos então imagens do Júnior António Trigo. Foi melhor do que eu estava à espera. Consegui ficar em sexto nos 2 km e consegui ganhar os 200 metros, que era o principal objetivo para este fim de semana. Agora, para o resto da temporada, é em abril a Taça de Portugal, que serve como seletiva para a seleção nacional, para participar no Europeu e no Mundial. E o objetivo é fazer K1 200. Na imagem, o checo Karel Palma, vencedora de Nelo Winter Challenge. Before this race I was 1 month in Portugal and I training a lot of, maybe it was while I was first. What's your expectations for the future?
I want to be on European Championship and maybe on World Championship this year. Recordar que este será o primeiro ano em que haverá Campeonato do Mundo de Júniores e Sub-23. Apenas no passado existia Campeonato do Mundo de Júniores. Vamos ficar com Joana Vasconcelos, do Sport Lisboa e Benfica. A largada não me correu lá muito como eu queria, mas os 2000 correram bem e então a Sama deu o segundo lugar e estou feliz por isso. E agora quais é que são os objetivos para o resto da temporada? Os objetivos este ano são muitos, visto que tem o Europeu de Sub-23, o Mundial de Sub-23, mais o Europeu de Séniores e o Mundial de Séniores, e estamos a treinar para isso e vamos ver como é que corre. O pódio masculino contou com a vitória do Maxime Beaumont, em segundo lugar João Ribeiro, do Sport Lisboa e Benfica, e em terceiro lugar outro francês, Arnaud Ibois. É uma prova de ver como é que estamos nesta altura da época, é uma prova de preparação para começar a época e acho que correu bem, não foi um resultado excelente, mas acho que correu bem. Na imagem, os vencedores do Nelo Winter Challenge, Maxime Beaumont da França e Antonia Nadj da Sérvia, os grandes vencedores da edição 2013 do Nelo Winter Challenge. Tivemos à volta de 600 atletas a participar. Esta já é, julgo eu, que já é a terceira edição. Continua a ter grande adesão por parte dos atletas de topo. E mais um sinal que a nossa empresa continua com uma grande vitalidade e que os atletas continuam a ter em nós um grande apreço e vontade de continuarem a usar o nosso equipamento. Desde 2008 que organizámos esta competição, juntamente com o Nelo e com a, na altura com a seleção russa. Entretanto, estamos em 2013 e neste momento participaram 17 países. Acaba por ser um reconhecimento pela capacidade organizativa deste tipo de eventos que a Federação Portuguesa de Canoagem tem e o parceiro que nos está associado, mas também um teste feito pelos países que cá estiveram, visto que este ano temos cá o Campeonato de Europa de absolutos. Penso que a nossa seleção nacional, hoje aqui representada pelos atletas através dos seus clubes, mas acima de tudo, bons resultados, tendo em conta que se trata de um controle e não de nenhuma prova em que os atletas se preparem afincadamente. É um controle para aferir a forma física. Os nossos atletas mostraram bons índices desportivos, o que nos agrada, mas acima de tudo estamos concentrados naqueles que são os nossos objetivos competitivos, que são o Campeonato da Europa e o Campeonato do Mundo. Mais importante é 2 mil metros para ver como estamos preparados, porque estas 4 últimos meses fizemos a maior parte de treino para ganhar a distância. E estou contente porque atletas que estão na seleção, e séniores e júniores, demonstraram que estas 4 meses fizemos bom treino e agora vamos passar para outro tipo de treino, porque vamos preparar para a distância e vamos preparar para a seletiva e depois para a primeira competição maio, duas taças do mundo. Ficamos então com as melhores imagens deste Portugal Winter Trial 2013, Nelo Winter Challenge, que deixa excelentes indícios para mais um ano de sucesso da canoagem portuguesa, cada vez mais a afirmar-se no panorama desportivo nacional e uma das grandes potências da canoagem internacional.